Um mundo diferente. Fotos que mostram que australiano é solo outro país. Conduzir em verano. Sabes que estás em Austrália se não puedes tocar o volante sem guantes para o horno. Ponto de interrogação invertido que podemos descer. Hace calor. Eleições. Los australianos se vestem de forma muy casual, y ali hace calor. Mucho calor. Las elecciones en Australia son obligatorias. Se não votas, recebes uma multa. Natureza. Monotremas. Marsupiales. Los marsupiales levam as suas crias em uma bolsa. Los recém-nascidos se arrastam à la seguridade de la bolsa de mamá y se quedam ali por um tempo. Los mais conhecidos são los canguros, los wallabies, los koalas, las zarigüeias, los wombats y los demonios de Tasmania. Petauro del Azúcar. Este pequeno y-lindo animal vive em Austrália, Nueva Guinea y algumas islas de Indonésia. Se vêem como pequenas ardilas y podem planear para deslizar-se. La risa del coca-burra. Ponto de interrogação invertido que pode ser mais inspirador que despertar-se às 5 de la manhã com esta risa homérica que proviene de pajarito que se divierte em tu balcone. Ponto de interrogação invertido dos pájaros. Se necessitas uma buena risila, escucha-los. El coca-burra é originário de Austrália e Nueva Guinea, además de ser conhecido por seu aspecto e sonido únicos. Navidade. Se bem a maioria do mundo celebra a Navidade em inverno, algumas pessoas têm a oportunidade de desfrutar de uma Nochebuena Blanca, os australianos la têm em pleno verano. A menudo la celebram em la playa ou cerca de uma piscina. Las señales de tráfico. Los australianos amam la vida silvestre de su país. Mientras que el resto del mundo se vuelve más lento para los peatones, los conductores australianos cambian su velocidad para los canguros y los koalas. Ponto de exclamação invertido es una broma. Reduzem a velocidade para os peatones também. Vegemite.
ponto de interrogação invertido pode alguém explicar-nos como Y porque esta substância negra, que parece aceite residual pesado, se convirtiu em el manjar nacional. Tiene um olor Y sabor únicos. Te encanta o Lodias. Caçoaris. Estas aves vivem solo em Austrália e Y Nueva Guiné, parecem como se algo e beira combinado um pavo Y um avestruz. São muito bonitas Y coloridas, pero não seas irrespetuoso com estas aves fascinantes, e há que te podem matar. Esta é a parte dolorosa. É o IF em Austrália no solo es lento, es terriblemente lento. Estrictas regras de quarentena. Austrália es extremadamente estricta com respeito a lo que se puede traer del estrangeiro. Também se aplica às mascotas Y Johnny Depp aprendi o esto de la maneira mais difícil há um tempo. La maioria de las vezes, las mascotas devem permanecer em quarentena durante um tempo prolongado, antes de que se leis permita legar a Austrália. No queremos decir dias, nos referimos a meses. La razón de esto es que algunas enfermedades de animales comunes nunca se han reportado en Australia. Fruta gratis para niños. Las peleas callejeras en Australia se ven así. Se legas a un lugar donde pasa esto, no te involucres. De eixo, manter-se lo mais alejado possível de estos tipos Y deixar-los decidir que é nes é o mais grande del estado es lo mejor. Por certo, mantenha tus perros alejados também. Guana gigante o lagarto monitor. Quando decimos lagarto, normalmente pensamos em um pequeno espécime. Pernos se estás em Austrália. Este animal pode crescer hasta 1,82 m. Outro eixo interessante é que é o lagarto monitor pode trepar a los árboles. Imagina-te, um reptil de quase 2 metros de alto trepando ao árbol em tu pátio traseiro ou, mejor aún, la parede de tu casa. Zarigüeia pigmea. Vamos a ser justos, no todos os animais em Austrália são peligrosos, aterradores, venenosos ou intentam matar-te. Esta adorável zarigüeia pigmea derretirá teu corazone, como Luiso com el nuestro. Aflo Liga de Futebol Australiana. Aflo es la Liga de Futebol Australiana Y se puede adivinar que es un deporte muy arraigado en la cultura de ese país. Las reglas son bastante diferentes de las de la Liga de Rugby, Y los pantalones cortos son bastante más cortos. Escala de peligro.
Sabes que estás em Austrália quando é o segundo grado mais baixo em la escala de peligro de incêndios exalto. La Casa de la Ópera. La Casa de la Ópera em Sydney é famosa no solo por seu aspecto único, sino também por sua terrível acústica. Parece que é o arquiteto de este edifício no plano que foi usado para óperas.